você é que nem a gente, que ama a novela das 7 da TV Globo e ainda quer saber se o Theo finalmente vai se dar mal, fica aqui que esse é o vídeo certo pra você. Eu sou Ana Mota, de Ana Maria Digital, e no Ana Maria Noveleira de hoje, trago um resumo dos capítulos de Vai na Fé dos dias 19 a 24 de junho. E você descobre tudo o que vai acontecer essa semana na novela logo depois da vinheta. A semana começa com o sol abraçando bem. E Lui claramente não ficando nada feliz com isso. Veremos também a Lumiar tentando tranquilizar o Theo. E a Janaína prestando seu depoimento. Só que a Jennifer vai até a delegacia para acompanhar a Sol e vai acabar brigando com a Lumiar lá dentro mesmo. Olha só essa baixaria, hein, gente? Enquanto a confusão acontece, todos vão estranhar os métodos da Rogéria, que é a preparadora de elenco do Lucas. Já a Clara conta pro Rafa sobre o processo contra o Theo e o Orfeu tenta falar com ela antes da ex do Theo dar o seu depoimento. Por falar nele, aliás, o empresário vai encher a cara no bar e chegar na delegacia completamente fora de si. Eu já tô até vendo. Aí a gente vai ver na terça-feira o Theo causando na delegacia e indo embora sem prestar depoimento. Ai, mas que nervoso, né? Mas ele não vai passar por isso ileso não, porque vai ter um paparazzo tirando uma foto do Theo discutindo com o Ben. E quem também não vai estar bem é o Rafa, que reclama pra Clara que discutiu com Kate por causa dela. Eu acho que essa relação de sogra e nora não vai dar muito jeito, hein, gente? Já a Lumiar, que tinha tentado tranquilizar o Theo na segunda-feira, se assusta com o comportamento dele neste capítulo. Ainda na terça-feira, a Giga pede pra falar com o Yuri sobre sua gravidez. E Clara recebe uma proposta de trabalho. Já a Lumiar, que não é boba nem nada, avisa o Theo que ele precisa demonstrar um bom caráter diante da sociedade. Por conta disso, o Theo resolve ajudar uma campanha da igreja que Jennifer e Eduardo frequentam. E a ideia do Theo de ajudar a igreja continua firme e forte na quarta-feira, com ele mandando a Sheila fazer uma doação em dinheiro. Por falar no povo lá de Piedade, o clima de romance entre Jennifer e Eduardo aumenta ainda mais e ela vai contar sobre essa relação pra Kate. Será que a nossa Kate Lícia vai saber guardar segredo? O Anthony vai publicar no site dele que o Theo foi indiciado. Daí o Ben vê e alerta Janaína e Sol. Mas não é só drama não, viu? Com a ajuda de Jennifer e Kate, o Ben prepara um jantar para Sol todo romântico. Por fim, o pastor Miguel anuncia que o Theo é o grande doador do projeto da igreja, o que vai deixar a Jennifer e a Sol muito bravas. Na quinta-feira, a Sol vai colocar o Theo contra a parede e o pastor Miguel vai se desculpar com ela e devolver o dinheiro para o empresário. Ele, aliás, continua bebendo tanto que vai ser encontrado desmaiado na rua pelo Ben, que vai levar o bonitão até a casa da Lumiar. Bem no estilo toma que o problema é seu, hein? O Ben e a Sol se declaram um para o outro, e enquanto isso acontece, o Theo ataca a Lumiar. Ele vai ficar furioso ao saber que o pastor devolveu o dinheiro da doação. A Kate vai começar a implicar com o Eduardo e a Jennifer juntos como um casal. E o juiz aceita a denúncia contra o Theo, o que deixa a Lumiar muito preocupada. Ao saber que vai a julgamento, o Theo tem outro surto e vai até a casa de Sol. Será que vamos ter treta? Bom, só dá pra saber semana que vem, porque o Ana Maria Noveleira vai ficando por aqui. Um beijo e até o próximo resumo da semana!